Não, ali, Hades, faz tempo que eu não jogo em Hades. Tem uns joguinhos aleatórios aí que nem tô de graça, quero ver como é que é, gente. Aquele joguinho bom. Aquele joguinho show da Steam. De vez em quando eu jogo um joguinho muito louco aí. Eu não sei qual arma que eu queria pegar essa daqui, ó. Eu preciso de bronze pra fazer aqui, né? Um bronze. Não consegui achar um bronze até agora. Esse bonequinho é o quê, gente? Eu não lembro o que esse bonequinho faz. Mas tem quatro negócios aqui. Acho que era até a vara de pesca. Much deeper than it looks. A vara de pesca precisa de um bronze também. Extrai mais recursos. Boleta pacifique certas. Acho que eu vou de. Isso aqui é bom. Cajadão. Once more, then. Cajadão, cajadão. All right. É diferente, mas diferente, pai. Eu presenciei Deus, presenciei Deus, cara. Se você for this evening, let me guarantee that you start off on the right foot. Know that all of us are behind you, every step of the way. Zeus mais Demeter é bom, acho, né? Meu Deus. Os especiais eletrizam o inimigo. O especial dela é aquela bola, né? The might of the heavens. Já com o Homelander também. Agora vem esses bichos mais fortes já na primeira balada do bagulho. É foda, hein? Martelinho, martelinho. Esse mágico eu nem tô usando, gente, muito. Eu acho que deve usar mais, eu acho. Ataque acerta duas vezes. Só ataque especial, né? Stuff indeed. Isso aqui é a mulher do fogo, né? Nunca é mais fogo. Né? Nunca mais força. Ah,
Caralho, se fudeu. Nossa, logo aí. Três confrontos. O efeito do seu item que colocar antes você termina no pau dois guardiões. Não tem dinheiro, como é dinheiro? Não sei. Where to go? You again. More will grow in its stead. These wretches were nothing. What choice did... You're tougher, yeah. Eu faço isso aqui, alguma vantagem disso. Say no more. Go. Catch. I'm saved. Ela saiu por aquele ali. Pode. Essa aquela mulher mais. Oh, yes. Nossa, benção horrível. Nossa, muito de dano. Olha ali. Nossa, que beta horrível de vez. Meu Deus, fodeu tudo. A feeling there. Já perdi. Nossa, muito ruim, gente, saber que veio.
Nossa, me fudi, gente. Com só meia dúzia de vida aqui. Life. 207. You really have to play that Charon character in these situations. What sort of daft system is that? What? No blessings for the poor? Doesn't seem fair at all. Não foi legal, não. Você ganha antes que fica uma benção escolhida de Este. Poder Celeste. Uma poder celeste. Nossa, nível 3 é o melhorzinho que eu tenho. É uma polo, que legal. Cara, dentro do jogo, só restaura na mente. Pronto, o Super Jump devolve. Tem dinheiro. 25 só. Cara, melhor não me fudeu, hein? Já um desafio da morte. Caralho. Isso seria uma coisa boa para o cérebro, né? Mas tipo, chegar até o cérebro aí, fudei. 88. Não dá pra nada esse dinheiro, hein? Falou, puta, minha bosta.
Tem uma coisa boa dessa luva até hoje. Quem tem a cura? Não tem cura. It must be so frustrating. Until then. Until we meet again. Essa aí vai ser rápido. Eu até ganho dela, mas. You must wear that. Oh, that's fine. Oi. Tô o quê? Eu não lembro, tá? A profissão que tava lá, nem lembro. Não sei. Depende do lote, né? Eu não mexi em nada de profissão. I have more hexes up my sleeve. Fire.
tempo que eu morri pra ele. Deu tudo errado, né? Nossa, o tempo que eu demorei pra matar ela. Muito pouca vida, sem desafio da morte, sem nada. Kronos. Greetings, little one. You yet persist. Vagabundo! Tava longe. Going in. Going in. And the spiders get around. Gostaria de uma pizza, não sei como. Don't have to stand and fight. Ah? O quê? Estamos vivendo até quatro. Meu pai. Tô zoando, tá me devendo morrer. Não tem como. Over there. Hail, boatman. You again. Thank you.
Breathe it in. Dead, are you? You witches like to use. Oh, I'm no novice with the spear, Lord Zeus. For them. Electric. Couldn't hurt. Like, yeah, just totally, I mean, right? A lotus flower. You're very focused. Speak not to me of Echo meant nothing. How about I learn to block you out? Take care. There. There. Hold on. Huh?
shored up. Hello. Oh, you know this is a. You see, Kateru. A fan.